Jogou 2 dias só de subida. Muita subida. O primeiro dia foi uns 14 quilômetros só de subida. Falei, caraca. Não, mas você me deixou assustado. Aí no segundo dia ele não me falou nada. Ele falou assim, ó, é tranquilo, tem só uma subidinha. Falei, ah, tá de... aí teve mais subida. Ontem praticamente o dia inteiro de subida. Então, mas você acha que é tranquilo pra Pomerode? Eu queria ir. Hã? Eu queria ir fazer Pomerode, né? Mas eu não sei, eu nunca peguei tanta subida assim. É, tem subida. Eu, no topo da subida, eu cansei mesmo. E... Não, cansei e um dia eu falei, ó, vamos parar, eu não lembro de sair da bike, parar, respirar e voltar. Eu parei no meio da subida, não conseguia tracionar aquilo que eu falei. Não conseguia sair, eu falei, caraca, cara. Mas eu tava tirando um parâmetro pra eles, eu falei assim, ó, vocês têm que preparar, cara. Não é brinquedo, vocês pensando que é andar na rua aí, é o tal negócio. Aí a gente sobe 1 quilômetro ou 500 metros e acabou. Aqui não, é 9 quilômetros. Aí quando você pensa que acabou, mais subida. Aí quando você mais subida. Mas aqui também você tem que achar o ritmo, né? É, aí você tem que dosar, é, tem que dosar. Claro, imagina que tem vez que você fica em São Paulo. Eu, quando pego subida, geralmente a subida é que eu tenho que entrar e sair rápido. É, a gente... Eu tô subindo ponte, eu tô subindo viaduto. Isso. Competindo com muito carro. E é explosão, né? É explosão. Aí eu acabou, acabou. Nelas e ela pode estar rasgando. E meu mindset já tá, né? Passar o mais rápido possível. É verdade, é verdade. Aí você tem mais tempo pra pensar na vida. Eu faço amanhã, Mas é legal fazer, vale a pena. Aí que é a poeira. A pessoa que tem problema de alergia que é brabo. Pegar é a poeira aí. Meu filho já ia ficar com ele. Aquele, ah, tem um que tem problema de alergia. Falei, cara, traz aquela bandana que usa no... Aqui, né? Tem uma bandana de ciclismo que bota aqui pra poder... Eu vou falar pra ele estar com água. No caminho, né? Olha o pessoal caminhando também. Opa! Bom dia! Bom dia! Eu, como eu estava falando, eu pedalo sempre no asfalto, né? Uhum. Então essa experiência de terra para mim está sendo única, né? Assim que eu... aprendizado mesmo. Uhum. Que onde eu aprendi na prática. Aí, uhum. Peguei essa areia fofa e quase que eu tomei 2 vezes, 3, 4. E fiquei ligado. Agora a descida é o que eu falei para ele lá. O pessoal que vem, que nem eu, que não conhece, tem que dar uma instrução legal, porque senão alguém vai se ferir gravemente, cara. É muito perigoso. Não, mas eles não perguntaram nada. É, a descida, cara. Você tem que vir aqui, ó. Onde eu tava descendo, mais ou menos assim. É verdade, descendo assim. Quase sentado no banco traseiro, porque senão a bicicleta ia virar. É normal, porque compensar com o seu corpo, né? Justamente. Quando... Eu monto cavalo, né? Eu acho que você tem que... Equilibrar. A pressão tá nas pernas, né? Isso. E aí, quando eu tentava segurar no freio, mesmo não dosando muito, não apertando muito, né? A roda, mesmo assim, ela dava aquela travada. E quando ela dá o kick, ela sai do chão. Opa. Ó, tá? Ela sai do chão e você vê que ela não tem onde parar. Sim. Alguns momentos eu fui preparado para largar a bicicleta e pular. Falei, não vou com a bicicleta não, ela vai sozinha. Não, mas você falou isso aí, eu sabia. Uhum. Pegar entrada de terra, eu tinha controlamento físico para fazer o... Isso, bom dia. É que eu pedalo já, né? É verdade. Pedalo, já pedalo muito em terra também. Não, terra eu não fiz não, eu faço mais é asfalto mesmo. Tanto é que eu tava pensando, lá no Rio tem muitos pacotes de empresa também que... Opa! Que... Tem muitos pacotes de empresa que... Eita!
que... Aqui é melhor ir pelo meio. Vai pelo meio aqui que eu vou atrás. Aqui tá bom. Tá bom nessa ainda bastante. Aí tem muitos pacotes de empresa que faz ali no... Não muito longe do Rio, né? 70, 60 quilômetros. Opa! E aí o pessoal também tem esse lance de terra, a cidade de terra, né? Eu teria, na verdade, ter me aclimatizado nisso aí antes. Opa! Tá. Pra poder não vir de cara. Pra mim foi experiência nova mesmo. Cidade de terra. Calma, né? Sim. Tem que ser uma pessoa bem... Tem que você se assusta. E é o... É nadar, eu vou tomar um ponto. Verdade. É? É verdade. E eu também eu ando de moto, né? Agora não, que eu não estou andando. Parei um pouco com a moto por causa do negócio de roubo e tal. Aí, mas eu andava de moto direto. Lá no Rio, como em São Paulo, né? A gente anda naqueles corredores, né? Dos carros. Ali é tensão ao tempo todo. É sob tensão ali. É nego mudando. Pô, faz moto, cara. E aí esses motoboy, eles vêm buzinando atrás de você, quer passar, não sei o quê. Pô, é porra. É difícil, até quando você vai fazer. Mas é aquela coisa, você se assusta, já derrapei umas quatro vezes. Caramba. Mas é equilíbrio, né? Você sabe, é com o da distância. Verdade. Eu me sinto... extremamente conectada com... Você vai trabalhar de bicicleta? Vou. Ah, que legal. Cara. 17 km. Pô, menos um carro na rua, né, cara? Menos um carro na rua. Lá no serviço, quando eu faço isso, o pessoal vê elogia, mas ninguém faz. É, mas pô, a galera fala assim, nossa, mas isso aqui é fazer, demora 45 minutos pra chegar na minha casa. Quanto tempo vocês demoram? Falei, de ônibus eu demoro mais de uma hora. É, é verdade. No dia do jogo da Copa, ficou todo mundo preso no engarrafamento e eu passando de bicicleta. Ui, tranquilo. Eu nunca peguei carro esse ano, acho que eu fiz o garrafa, mas eu não tenho graça de caminhão dele. O meu tanque tava cheio, que eu mando pra meu lugar. Eu falei, pô, tá até valendo a pena sair de bicicleta agora. Aí aqui a temperatura cai, tá vendo? É. Com a sombra, ligaram o ar-condicionado aí, ó. Pessoa não faz, né? Fala assim, ah, mas eu quero estar em forma. Ah, ela vai pedalando. Às vezes eu não quero ir, né? Porque assim, o ar é seco, é perigoso. Mas aí depois que eu chego lá tomo banho, eu falo assim, pô, já venci um negócio no meu dia hoje. Né? É verdade. Pô, e é desestressante, né, cara? Hã? A bicicleta tira o estresse todo também, né? Porque, pô, solta tudo aqui. Ó, eu pelo menos assim, é um foco, uma atenção, né? É. Peraí, mas é um foco que ele é muito bom, porque você tá ali numa adrenalina, né? Uhum. De prestar atenção para esse trânsito. Ah, não sim. Mata pedestre, não seja morto de ônibus. Verdade. O pessoal é, como é que diz, no Rio, aqui eu gostei que o pessoal respeita as bicicletas, mas lá não, o cara joga em cima na ciclovia, passa em cima da faixa, ou para ou estaciona na faixa, você tem que sair para ir para o meio da rua. Uhum. Ou até ônibus mesmo, cansei de tomar fechada de ônibus. O cara me viu, cara, e não quis nem saber. Eu que sim. É que eu uso o retrovisor da minha bicicleta aqui, ó. Uhum. Nesse guidão aqui, assim. E eu fico o tempo todo ligado no retrovisor. Eu vi o ônibus se aproximando e o cara vindo pra cima de mim. Falei, pô, o cara não me viu, cara, não é possível. Quando chegou em cima, aí eu joguei a bicicleta por cima da calçada. Os caras fazem de maldade. Noite, porque não acesso da rede alta na minha casa, não daqueles sanfonados, sabe? Mas eu vou te falar que não tem como não ir de noite, porque eu pareço uma fadinha. Tudo iluminado. Flips no meu calcanhar, vermelho, eu ando com uma atadura azul, de LED azul no braço. Caraca! Além das lâmpadas normais, e ainda tem uma pulseira que ela só brilha quando faz o movimento. Ah, que legal! Que eu uso pra sinalizar, né? Entendi, entendi. Então assim, não tem como ver, entendeu? Porque você tá vendo um fantasma andando todo iluminado? Eu comprei agora um sinalizador pra minha bicicleta aqui atrás. É. Aquele que tem o laser, que faz a faixa. Ah, esse é legal, né? Aí é, aí você coloca, aí ele faz aquela faixa vermelha em sua volta. Bem legal também. Aí o
cara consegue te ver de longe, aquela, não, aqueles dois traços vermelhos no chão. Eu não acho que não tem como dizer, porque eu já perguntei, né? Já chequei. O ônibus me vem, estava na frente dele, aí ele me passa, aí ele me joga para a calçada, só assim, eu estava na rua, não tinha como subir. Não sei o que é nada. Eu só vejo assim, ó, diminuindo, diminuindo, diminuindo. Falei, cara, esse cara não vai parar. Caraca. Aí eu enfiei, terminou assim, freio com tudo. O jogo já criado, porque ele até pegou assim na guia, sabe, da calçada. Eita. Falei, não tinha que espaço. Caramba. Aí eu saí, avancei, ele parou no farol, bati no rio, falei, não, gente, não viu? Aí eu tenho briga também em transição. Não, mas eu tenho que estar assim, sabe? Porque eu falei, cara, se você encostar em mim, é caro. É verdade. E assim, eu não tenho nada de proteger. Se você bater em mim, qualquer coisa você me derruba. Verdade. Se você me derruba, eu me machuco feio. Não é? Verdade. Mas eu tenho muito. Eu aceito ou não, meu gente. Eu vou estar em cima daqui, eu vou ficar no braço. Tem motorista que não respeita mesmo. Não adianta. Tá na cultura. A vontade é de ter vontade, né? É. Aqui é. Mas isso é cultural mesmo. Você vê aqui, você vai atravessar a rua, os carros tudo param. Claro. Vai fazer isso no Rio. O cara passa por você. Eu acho que aqui a gente tem que parar também. Uma cidade bem pequena, né? Sim. Mas então, mas em Florianópolis o pessoal também para pra você atravessar. Aí pode ser já um pouco mais avançado, né? E eu tenho que me policiar muito quando eu vou pra Florianópolis. Que nem agora, que a gente vai pra lá. É. Porque eu não tenho esse costume de parar na faixa. Entendeu? Aí, aí eu fico ligado. E às vezes à noite a minha esposa já me salvou. Ó, oh, tem uma pessoa que vai atravessar. Eu, caraca, eu não tinha nem visto. Eu paro pra todo mundo. O lance lá é o perigo, né, de você parar, aí ser assaltado. É. Ali é uma imagem ali. É o Aras. São Paulo, já parei com cidade, já parei trânsito para ambulância passar pro povo respeito. Caramba. Qual foi a sua que você achou mais bonita de fazer? Do circuito? É, por enquanto. É o primeiro dia, eu gostei mais. É Pomerode? É, Pomerode é... Não, Timbó, Pomerode. Tem ponte, a ponte coberta, tem umas riachos, cachoeira, né? Você passa por aquela cachoeira? Tem Hã? Uma trilha que passa por dentro de uma cachoeira. Não, essa eu não passei não. Deve Sim. ser o... Esse aqui é o, é o terceiro... Não, quarto dia. Deve ser a parte mais alta. Essa parte mais alta é braba. Eu tava vendo depoimento do pessoal nos vídeos. É muito brabo. Está super preparado, porque é muito grande a subida e muita inclinação, né? Uhum. Muita inclinação. Carro não tem que ter um pódio pra gente, não. É, tem uma estrada aí. O cara passa que nem foguete. Essa daqui eu não tava querendo fazer quando a Alexandre falou que vocês vinham. Eu falei, ah, mas não parece tão bonita. Aqui? Não, tudo bem, eu vou fazer, porque você falou que ela é mais fácil. A gente daí já tinha pedal. Essa aqui, ele falou que não tinha subido. Era mais reta, né? Que eu falei pra ele, ah, dois dias de subida. Não, ele falou, não, esse é o circuito normal. Primeiro dia, segundo dia, o terceiro dia é esse. Acho que eles já pensaram nisso. Que a pessoa toma uma pancada no primeiro, toma outra no segundo, aí no terceiro dá um refresco. Uhum. As costelas que é fogo. Da costela que treme tudo aqui. Chacoalha o cérebro todo. Essa parte aqui, né? Se eu estivesse sozinha, eu ia estar na verdade fazendo, tentando bater em velocidade comigo. Ah, sim. Eu também passei assim, na verdade, eu nunca fiz passeio assim. De andar. Olha o carro. Eu vou geralmente com objetivo, né? Uhum. O objetivo é melhorar meu condicionamento físico, é fazer muito sprint. Ou é trabalhar e sair logo do sol da poluição. É.
Verdade. Eu tô dosando porque eu peguei 2 dias de subida. Eu não tô querendo forçar a perna, não. E amanhã vai fazer alguma coisa ou acabou? Não, amanhã acabou. Aí amanhã a gente depois vai pra Florianópolis. É. Aí vou ficar lá uns 5 dias, uma semana. Depois a gente vai subir pra Urubici. A Urubici que eu quero andar com a, só, não com a minha bicicleta. É na Serra Catarinense. É frio pra caramba. É, não, é com quem tá indo pra Lages. A parte mais alta lá dá quase 1.800 e tantos metros de altitude. E lá a temperatura é negativa direto. Ano passado a gente pegou menos 4. Esse ano já deu tudo, já deu neve lá, ficou tudo branquinho. Urubici, Urupema. Eu trouxe até calça térmica, né? Calça térmica, camisa térmica, que lá vai ter que usar. Fogo a lenha. A pousada que a gente fica lá, a moça tem uma lareira lá que é direto ligada. Aí do lado de fora tá frio, dentro de casa tá quentinho. Você viu um lugar que chama Morada dos Canyons? Hã? Um lugar que chama Morada dos Canyons? Ah, deve ser uma... Tem muitas pousadas lá. Essa não... É um hotel que sim, um monte de chalé. E aí nos banheiros, que a gente tem banheiro, é o vidro. Teto é de vidro. Ah. Que tem telescópio. Ah, é um lugar aqui. Ou não vai de mais três, pra passar um dia de raia. Lá tem muito lugar bonito, muito lugar bonito. É, tem cachoeiras, tem o, né, o avental, a cascata do avental, que é linda, tem o véu de noiva, tem a ponte do, como é, a terra do Rio do Rastro, que também é próximo lá. Muito bom. Todo ano eu vou pra lá, nessa época do inverno. Tiro férias no inverno e vou pra lá. Mais vazio? Hã? Você acha que é mais vazio? Lá é. Nessa época, agora lá tá lotado. Por causa da temporada de inverno.